Eu agradeço a sua aula de finanças, Sr. Primeiro-Ministro, mas eu julgo que os portugueses não vão agradecer o resultado concreto daquilo que o Governo anuncia. Lá está, novamente, o Governo preocupado com o sistema financeiro, com a credibilização do sistema financeiro, com os riscos do sistema financeiro. Eu quero dizer-lhe uma coisa. Todo o dinheiro que os senhores já injetaram no sistema financeiro e todo o dinheiro que os senhores disponibilizaram para o sistema financeiro não se repercutiu na economia. E o Sr. Primeiro-Ministro tinha dito aos portugueses: nós estamos a fazer uma opção de disponibilizar ao sistema financeiro e não para a economia e para os portugueses. De resto, vamos retirar aos portugueses, designadamente ao nível dos impostos e dos salários, para conseguir suportar a credibilidade do sistema financeiro, porque isso depois se vai repercutir na economia. Não se repercutiu nada, Sr. Primeiro-Ministro. É recessão atrás de recessão, terceiro ano consecutivo, com níveis muito, muito acima daquilo que o Governo tinha previsto. Sr. Primeiro-Ministro, com estas coisas não se brinca. Alívio da austeridade é fundamental para invertermos o nosso ciclo de recessão e para subirmos, dinamizarmos economicamente. É necessário produzir, sim, Sr. Primeiro-Ministro. Mas aquilo que os senhores estão a fazer é retirar condições ao país para produzir. Porque, na verdade, este nível de recessão está diretamente relacionado com a quebra da procura interna. Os senhores retiraram todos os fatores de possível sucesso da redinamização da nossa economia, quando roubaram aos portugueses salários e por via dos impostos, Sr. Primeiro-Ministro, que não tem outro nome. Os senhores retiraram a capacidade Quero aos terminar, portugueses, termino, sim, Sra. Presidente, retiraram capacidade aos portugueses de serem agentes dinamizadores da economia e de ajudarem as empresas a sobreviver. O Sr. Primeiro-Ministro diz assim, não falou sobre o Impulso Jovem, porque o Impulso Jovem é um fracasso, Sr. Primeiro-Ministro, um absoluto fracasso, e não há garantias nenhumas de integração destes jovens nas empresas portuguesas, por uma razão também. As empresas vão contratar para quê? Não têm mercado para vender produtos e serviços. Quero terminar, Sra. É por isso que isto está muito mal e não se vislumbra, Sr. Primeiro-Ministro, que o Governo encontre vontade de inverter estas políticas. Não, o Governo continua sempre na sua teimosia e eventualmente vai ao Conselho Europeu receber mais algumas ordens desgraçadas. Obrigada.